Patrícia Franco, designer de interior. Eu sou Cláudia Pimenta, arquiteta. Nós fizemos um espaço no Artefato chamado Loft da Designer de Joias, em homenagem à designer de joias Laís Bach. Nós conhecemos Laís em Miami e ficamos encantadas com as peças dela e resolvemos homenageá-la num espaço feminino, onde nós privilegiamos os detalhes com dourado, mas com muita sutileza e elegância. Trouxemos as pedras no papel, representadas no papel de parede, que é uma das coisas que Laís gosta muito de usar. E hoje, né, estamos recebendo vários convidados para esse momento, onde o Artefato uniu o designer de móveis com o designer de moda, né? E hoje o evento ele está trazendo essa união e nós estamos muito felizes com o resultado. Olá, eu sou Fábio Bouyer. Junto com o Rodrigo Jorge, meu sócio, a gente está fazendo o Loft Paradise aqui para Artefato 2017. É um ambiente em homenagem aos meninos da Paradise, chamados Tomás Azoulay e Patrick Döring. Eles desenvolvem estampas para moda, para arquitetura. E foi uma indicação de uma grande amiga em comum. E foi muito bacana trabalhar com eles, porque eles têm um trabalho muito colorido, muito vibrante. E a gente faz uma arquitetura muito sóbria, muito escura, com tons de cinza. Então a gente quis botá-los para brilhar. Então a gente, na verdade, não fez nada mais do que um pano de fundo para eles. Imaginou um loft como se fosse a casa deles, com sala, com sala de jantar, com cozinha, com quarto, tudo que teria num loft bacana. Foi um prazer. Foi muito gostoso fazer. A gente tem as obras deles expostas, a gente tem as obras do César Fraga, que é um fotógrafo muito bacana, que ele fez um caminho atrás, de volta do que os escravos fizeram. Então ele foi à África fotografar no Congo, Moçambique, em Angola. E foi muito bacana porque essa última coleção da Paradise dos meninos falava sobre os retratistas do século XIX que faziam com a África. Então, no final, tudo entrou junto, ficou muito bacana, a gente ficou muito feliz em participar. A Artefato esse ano, ela inovou, né? Ela misturou arquitetura com estilismo, né? Com design. E esse ano eu estou homenageando, eu no meu espaço homenageio o Tadeu Diz, que é o dono da Zidog. É o sócio proprietário da Zidog. Então eu criei um loft onde ele pudesse ter o seu cachorro e poder desfrutar de um ambiente agradável e muito aconchegante em Nova York, que foi a minha inspiração. Oi, meu nome é Babi Teixeira, eu sou arquiteta. Meu espaço foi todo inspirado na Carol Bassi, estilista paulista, que eu super admiro. Eu adoro o trabalho dela, ela faz uma moda contemporânea, com clássico, é uma moda que não cansa, que não enjoa. E, enfim, todo esse projeto, tudo isso foi criado pensando com essa pegada atemporal. Então, assim, valorizamos as coisas que a Carol curte, que são as viagens, fizemos referências com baús, com fotos de Paris, um estilo todo clean, com pegadas clássicas. É uma fusão desses estilos. E o mais importante é que a Carol curtiu e o resultado agradou. Quando eu pensei em projetar o espaço, que é homenagem a Marta Macedo, estilista da Griffith Martout, a ideia foi fazer um conjunto de materiais como ela mesma trabalha, misturando couro, brilho. E aqui no ambiente, que é o loft da estilista, eu também procurei trabalhar da mesma forma. O ateliê dela também tem muita madeira. Aqui nós estamos trabalhando com aço, materiais coloridos. Então, como a moda e a arquitetura conversam, né, a gente conseguiu aqui, eu acho que, fazer um ambiente aconchegante e belo. O que me inspirou aqui nessa vitrine foi o meu homenageado, que é o estilista Sandro Barros. E esse aqui é o pied-à-terre dele no Rio, como se ele pudesse trazer um pouco da sofisticação de São Paulo aqui para o nosso balneário. Só que
Eu peguei assim as peças ícones da vida dele, que são as porcelanas azuis e brancas, e a chinoiserie com laca. E ele veio aqui visitar, ele está aqui presente na mostra, e disse para mim que eu acertei em cheio no gosto dele, eu fiquei muito satisfeita. E eu peguei a peça ícone para mim dessa coleção, foi esse vestido azul e branco com o dragão chinês. E o Oriente está presente também aqui nesse ambiente. Eu estou muito satisfeita com o resultado. Obrigada. Bom, aqui é meu espaço. Eu estou homenageando a estilista Lenine Amaya, que tem um estilo bem praiano, sofisticado, chique. E por isso a gente criou esse ambiente dentro desse mesmo estilo. Pegamos a cor da coleção dela de verão, essa cor bem praia, água, e criamos todo esse ambiente dentro do estilo da Lene, dentro da coleção dela, porque moda e decoração estão andando sempre juntas, né? É uma tendência em cores, em estilo de vida, estilo de ser e estilo da nossa casa também.